salve, rapaziada. E aí, turma, beleza? E aí, galera, como é que vocês estão? Galera, quem lembra desse videozinho? Nossa, esse último vídeo aí. Nós não conseguimos pegar aí o cachaça aí, nós atingiu com um disparo, porém não conseguimos encontrar. Hoje nós vamos retornar lá de novo, turma. Tá o Chicão aí, nós conseguimos ajeitar a documentação dele. Hoje já vai estar no comando da nova aí, turma. Aí vamos ver se nós conseguimos lá. Hoje nós já tá aqui no meio da estrada. Vamos ver se nós chegamos lá e pegamos os brutos lá. Vou mostrar um trechinho do terreno aqui pra vocês verem. Aí galera, aqui nós já estamos próximos da propriedade. Nós vamos estar chegando lá pra tentar fazer os abates aí. Estive dando uma verificada lá nas câmeras de trilha. Os porcos começou a bater lá de novo. Então é isso aí galera. Quem for inscrito, vem no cantinho aqui, ó. Dá uma moral pra nós e uma força, valeu. Já nós volta com vocês aí. Vamos chegar lá, preparar tudo, subir e eu volto gravar pra vocês, valeu? Então até breve. Fala galera, e aí turma? Acabando de chegar aqui na fazenda. Eu desci aqui com a bruta, hoje nós vamos estar usando a bichona aqui de novo. Questão de visão noturna, né? O rapaz já tá lá. O Chicão vai estar lá embaixo da K9. E bora ver o que sai hoje para nós de novo. Espero que hoje dê certo. Deus abençoe nós de novo aí. Da última nós não conseguimos encontrar o porco. Mas Deus abençoe, dessa vez dá certo. Tem que chegar, estou numa arma de uns 10 metros de altura. Tenho que chegar e já subir para cima. E sustentar esse peso tudo para cima. Lá não é fácil subir não, mas acho que dá para fazer. Então galera, chegando lá, eu volto vocês aí, valeu? Vou organizar lá tudo direitinho. Jogar minha rede no lugar certo, subir a balé. Se tiver no ponto, se sair mais cedo eu filmo, igual a última vez. As imagens lá ficou bacana, né? Pena que não deu certo. Mas hoje eu acredito que não vai dar certo filmar naquele estilo lá, por conta que os porcos, pelo que eu pude ver, tá vindo à noite. Estão vindo um cachaço grande, um eleitor pequeno e uma porca boa. Que é a que hoje eu tenho intenção de ver se eu abato lá uma porca boa. A gente tá fazendo aí uns bifão no jeito aí. Então é isso aí, turma. Qualquer novidade eu tô de volta, valeu? Galera, já tô aqui no local já, turma. Acabei de me instalar aqui. Montei aqui a balestra. Duas flechas reserva, uma caiu, a 04. Uma caiu. Esse tipo de crivo aqui eu não dou bem com isso. Soltando toda hora e caindo. E a balestrão tá aqui embaixo pendurada. Boa sorte pra nós aí, então. Bora ver se dessa vez sai. Vou virar a câmera aqui pra vocês verem. Ó, tô no mesmo local de ontem. Aqui, ó. Aqui é a servinha nossa. Aqui é a câmera de trilha. O balestrão tá aí. Aqui eu vou ver se vão ser lá pra filmar pra vocês. Pelo menos chega mais cedo, né? Ah, moça, esqueci de mostrar pra vocês. Eu trouxe a balestra, né? E aqui, ó. Trouxe a bruta aí. Por quê? O porco tá saindo lá, ó. Saindo lá, vem. Era pra sair aqui e descer, né? No saleiro que é bem aqui, ó. O que é fazer? Desce, dá a volta lá e vai lá por cima e vai embora, senão ele fica parado aqui assim comendo. E com a visão noturna, a balestra não tá dando nem ver ele. Então eu trouxe a carabina, que se eu ver pelo menos o lugar que tá, eu consigo abater ele ainda. Beleza? Então fica na guarda aí que já eu volto vocês aí. Então galera, esse cachacinho pra mim aí, turma.
Fui tentar efetuar um disparo na cabeça dele para não acontecer igual o último, ele correr muito. E acabei errando, turma. Fala galera, e aí, beleza, turma? Atualizar vocês da caçadinha nossa aqui de novo, turma. Tamanhozinho da criança. Na espera não deu. Saiu um leitão pra mim lá. Tentei dar um disparo na cabeça dele. Passou por cima, não consegui acertar. Aí eu descendo da árvore. Como eu tinha falado pra vocês mais cedo, trouxa carabina. Eu descendo da árvore, olha o tamanho da criança que eu topei. Tava aqui, ó. 5 metros. Mais um passo que é desce, eu parti pra cima. Eu adentrei a roça pra ver se via sinal do outro. Tamanhozinho da criança. Na imagem não dá pra vocês terem muita noção, não, mas hoje eu não vou conseguir levar ele embora, mas amanhã de dia eu venho cá buscar ele. E faço o vídeo pra vocês verem lá o tamanhozinho dele. Mas falar besteira não, apesar que esse porco ele não pesa muito. Esse aqui vai estar de uns 180 kg, beirar uns 200. Olha pra vocês o tamanhozinho da jamanta. Então é isso aí, galera. Vou pegar o trecho. Amanhã, quando eu buscar ele, eu dou jeito de voltar a gravar pra vocês. Valeu? Fala aí, moçada. Beleza? Galera, eu tentei filmar lá com a GoPro lá pra vocês verem. Turma, bate o porcão aí. Olha isso aí que tá acontecendo com ela. Eu ponho pra filmar, ó, pra vocês verem. Às vezes acho que a gente tá filmando quem não quer. Ó, pus ela pra filmar. Deixa eu focar aqui. Ela não tá focando. Apaga a luz aqui. Quer ver, turma? De novo, ó. Pô, pra filmar. Tá filmando, ó, pra vocês verem. Cê tá doido. Perdi a filmagem tudo por conta dessa bosta. Você tá louco, vê o que acontece com essa câmera. Então é isso aí, galera, eu vou embora. Amanhã, quando eu retirar o porco lá, eu torno a filmar pra vocês aí, valeu? Queria só mostrar pra vocês que a câmera não filmou porque ela tá dando PT aí. Vocês viram aí que eu não sei o que tá acontecendo com ela não, mas ela tá filmando mais do que 5 segundos. Tem que mexer nela, dar uma atualizada nela pra ver. Tá 5 segundos, ela desliga. Aí pra vocês verem. Amanhã nós vamos dar uma caçadinha aí de novo aí com os cachorros aí, mas não sei nem como é que eu vou filmar pra vocês verem. Com ela de jeito. Tem que chegar lá hoje, né? Correr atrás desse trem ainda, mexer com ela. Então é isso aí. Até breve, nós voltamos vocês aí quando arrancar o cachaça amanhã de dia. Fala, turma, beleza? Galera, hoje eu vim cá pra nós ver se eu puxo o porcão da caçadinha de ontem. Tá dando a caçada aqui hoje. Passa aqui, vou buscar ele. Deixa eu virar a câmera pra vocês verem. Esse bichinho aqui, tá vendo o tamanho? Às vezes consegue levar, né? Se não der, felizmente tem que largar pra trás. Se tiver dando mau cheiro, foi abatido ontem por volta de meia-noite, quase uma hora. Olha o tamanho dessa criança. Você tá doido, hein? Galera, a câmera lá não filmou, turma. O abate, igual eu mostrei pra vocês, tá dando problema. Acabou não filmando. O que que acontece? Eu disse ontem da espera. Fiquei ali dando analisada, olhando que eu tinha disparado naquele leitão pra ver. Escutei um quebradinho de milho. Falei, ó, vou lá descer o leitão, né? Peguei a carabina e vim subindo, vim subindo, vim subindo. Quando chegou assim, uns 10 metros dele, escutei quebrar de novo. Aí quebrou, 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 veio. Parou perto de mim, assim, mais ou menos uns 3 metros, 5 metros no máximo. Eu, lanterna ruim, eu vi só o focinho dele passando assim na flecha do meio. À noite não conseguia ver. Aí eu só tirei um pouquinho de lado assim do rumo do focinho dele da baseada e puxei o aço. Ele deitou.
Se eu não consigo abater ele naquele horário lá, ele tinha passado pra cima aqui. Tava muito próximo, já tava no trilho dele. Lá ia sair na selva. Tá aí a jamanta aí, tu. Então é isso aí, galera. Vou finalizar o vídeo por aqui. Se der chegar em casa, eu filmo um pouco pra vocês. Se não der, fica por isso mesmo, valeu? Muito obrigado você acompanhando até agora. Tá aí o bichão aí, ó. O museu. Então, tchau, obrigado. Aí, galera, a distância que tava de mim. Olha o perigo dentro da roça à noite. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco passos. Mais ou menos. À noite, lanterninha ruim, não tava dando pra ver. Aqui, ó. Eu vi só o focinho dele nessa brecha, que é só a pontinha aqui, ó. Aí eu levei mais ou menos aqui assim, ó. Basei mais ou menos que tava, que à noite não conseguia ver ele. E efetuou o disparo. E o bichão deitou. Mas se eu não disparo ele, como ele levei pro meu lado, bem provável que ele teria me atacado. Então bora lá, né, turma? Finalizar o vídeo de nós aqui. Aí, galera, o cachação aí, ó. Olha o tamanho dessa jamanta. Você vê, maior que o pallet ali, ó. Aquele pallet dá mais de um metro de comprimento. E ele tá bem maior. Tamanhozinho da criança. Esse aqui foi o da espera lá. Primeiro disparo que eu dei nele lá dentro da roça. Pegou no pé do queixo. Como eu falei pra vocês, não tava dando pra me ver direito. O outro no pé do ouvido. O presinho dentro do meizinho. Dá uma volta ao redor dele pra vocês aí direito. Então é isso aí, turma. Vamos pendurar ela agora. Vou passar o peso pra vocês e finalizar esse vídeo. Valeu, vou dar um jeito de pendurar ele aqui. Então, galera, esse aí é o porquinho que saiu na espera pra nós lá, ó. Vou ficar do lado de lá pra vocês terem noção do tamanho do bicho, que por imagem assim parece ser pequeno. Sobre a minha foca pra mim aqui no focinho, tá no chão. Aí, galera, o focinho tá encostado no pátio. Encostado. Tem em cima do pátio. Olha aí que na minha cabeça pega aqui, ó. Altura. Tem mais ou menos 1,70 de altura. E é onde que o porco tá passando por cima ainda. Então é isso aí, galera. Foi o vídeozinho nosso de hoje. Tem um próximo vídeo aí, valeu. Tchau, obrigado.